Oi, eu sou a Josiele e no vídeo de hoje eu vou falar algumas dicas de cultivo dessa linda planta que é a Hora Pronobis. Se você é uma pessoa que gosta de plantas, então já se inscreva no canal para acompanhar novos vídeos e deixe seu like se você gostar desse vídeo. A planta Hora Pronobis, ela é bem fácil de cultivar, ela não é nada exigente. Ela é da família das cactáceas. E por ela ser considerada um cacto, ela é bem fácil de cultivar e ela não requer muitas regas, As regas dela podem ser mais espaçadas. Ela pode ser cultivada em vasos e também assim plantada diretamente no chão. Essa muda aqui, antes eu cultivava ela plantada num vaso e aí ela não estava se desenvolvendo muito bem. Ela estava num local assim que não pegava muito sol, pegava pouco sol durante só algumas horas do dia ela pegava um pouco de sol. Aí eu resolvi plantar ela aqui no chão, nesse local. A folha dela é assim, é uma folha bem lisa, se tocar nela vê que ela tem uma textura bem lisa e é um verde bem, bem vibrante, assim, folhas até brilhosas. E a florzinha dela é assim, ó, essa daqui em minha tem as flores rosa. Então, por ela ser considerada um cacto, eu acho que ela não estava se desenvolvendo bem porque ela pegava muito pouco sol onde ela estava plantada e depois que eu plantei ela que ela se desenvolveu bem melhor. Ela tá deu uma crescida e, e colocou mais flores também, ó. Um cuidado que tem que tomar é que ela tem espinhos, ó. Aqui esse espinho é pequeno, mas ela tem espinhos bem maiores do que esse. É uns espinhos bem grande mesmo e então tem que tomar bastante cuidado ao manusear essa planta principalmente na hora de fazer poda. Ela é uma planta que pode ser cultivada tanto a sol pleno quanto a meia sombra, mas aqui na região sul, aqui onde eu moro, já deu de ver que aqui ela se adaptou melhor, aqui essa minha muda, se adaptou melhor aqui nessa parte onde pega mais sol, ela gostou bastante daqui. Aqui no Rio Grande do Sul, na época do verão, faz bastante calor, mas também no restante do ano é tranquilo, e ela é fácil de cultivar porque ela tolera até curtos períodos de seca. E as flores dela costumam surgir na primavera e no verão. A adubação dela pode ser uma vez ao ano. E a forma de propagação dela pode ser por estaquia de galho. É bem fácil de fazer e o ideal é fazer podas também na, na hora pronobis. E já aproveitar esses galhos para poder fazer novas mudas. As podas na hora pronobis é muito bom para ajudar ela... A crescer mais, a se ramificar mais, criar novos galhos. Espero que tenham gostado de conhecer um pouco sobre a Hora Pronobis e, se vocês conhecem alguém que tem essa planta e não sabe o nome dela, compartilhe esse vídeo com eles e até o próximo vídeo!